Quantas latinetes que dançaram com você? Você pá, jogou o glu, -glu jogou o Yaya. Ah, saber isso. Mais 20. 20? Mais 20. 20 que passaram ali, tu pá, jogou um glu, -glu ah, jogou um Iaé. -ia, mas só jogou o Glú Iai -ia, ou, ou jogou o Cristal? <laughs> Júlio Cristal, quando você faz um romance, você se apaixona e tal. Ou foi só o um uma coisa. Foi bom aqui, pra gostou. ela, se foi bom pra mim. Foi bom pra ela, foi bom pra tudo. Mas não, não que, que virasse um compromisso nem nada, mas é fraqueza mesmo, de, de, de carência Fraqueza dela ou fraqueza dela? Dos dois, dos dois. Pá, é. ali, mas cara. isso foi muito, isso aconteceu muito, Malandro, nos primeiros 15 anos de carreira. De 15 anos pra cá eu venho tentando me consertar, porque eu sei que se você se envolve com, uma, com alguém da equipe, a, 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 Mistura, traz uma energia, né? da, é, traz uma energia esquisita, porque você acaba tendo um desconforto, entendeu? E você acaba alimentando uma situação que você sabe que não vai adiante, e, e aí acaba rolando ciúme. É um negócio que não, não, não compensa.